ritardo? Di che parli? Ok, facciamo presto, però devo lavare i piatti. Ferramenta. Se ce la faremo, Batmito, vedo grosse opportunità nel nostro futuro. Io vedo la gloria, vedo papà! Comunicare con una figlia adolescente, capitolo 1. Sì, la vostra bambina è cresciuta. Vi sembra che vi stia evitando? Voltatevi, in realtà potrebbe essere vicina. Sabe quem vai ficar com o carro por uma semana? Sua mãe emprestou o carro de novo. Pensei que ela nunca mais te emprestaria depois daquele incidente com a giganta. Eu gastei todas as minhas economias para consertá-la e prometi que não deixaria nenhum arranhãozinho. Então, vamos nessa, garota. Legal! Valeu, Jéssica. De boa. Você sabia que carona é ótimo para o ambiente? O que tá fazendo? Qual desses botões libera o gancho? Bárbara, é só uma van. O quê? Você não colocou os ganchos? Ué, Jéssica, é a primeira coisa que se coloca num carro desse. Eu coloquei ganchos na minha bicicleta quando tinha 5 anos. 5, Jéssica! Por favor, não brinque com os botões. Vietato l'accesso. Che vostra figlia cerchi in tutti i modi di non farsi vedere. Ma alla fine tornerà da voi. Capitolo 2. Ignorare l'ovvio. Cuidado, cuidado! Verifica a retaguarda! Cuidado, cuidado! Ele vai bater na gente! Qual o limite de velocidade aqui? Mas que é? Quarta-feira. Vira à direita. Agora siga em frente. Você não pode confiar nessa tecnologia inferior, Jéssica. Então, depois de 15 passos, siga para o sul. O quê? Diana, eu... Habilidade impressionante. Já pensou em participar de corrida de bigas? E... pare! Viu? Muito melhor. Até amanhã, Jéssica. Metro, Marta. Chiuso, bancomat. Scusa, papà, ma non devi intralciarmi. Quinta-feira. Jazz! Adoro jazz! Ah, de jeito nenhum vamos ouvir isso. É isso aí, agora sim! Por que não ouvimos música clássica? Não, Jeff! Metal. Clássico. Metal. Jeff! Clássico. Jeff! Clássico. Jeff! Clássico. Metal. Se vocês não pararem com isso agora, vou dar meia volta com essa van aí. Cuidado, Jeff! Ufa! Essa foi por pouco. Já chega! Todo mundo pra fora! Sexta-feira. Tcharam! Consertaram a van? Eu não acredito, vocês são demais. Muito obrigada, meninas. Então, vamos dar uma voltinha? É! Botaram gasolina? Bota a embreagem! A gente já chegou.